Grinds in Grinds, quarta edição. Rogério Mancha aqui com os parceiros Yuri Fachini, Mike Dias, microfone. Que batalha, mano. Que batalha, cara. Fala aí, Yuri. Soltou várias. Mano, na real que agora que tá dando uma amenizada, né? Mas na hora ali, querendo ou não, uma sensação é um pouco tenso, todo mundo quieto, mas foi da hora pra caramba. O Mike também deu um rolezão. A maior satisfação tá dando com ele também, que querendo ou não, eu conheço desde mil anos, então, porra, gratidão por isso, de estar aqui nesse evento. E é isso. Dois skate técnico, né? Que gosta de andar em guias. Nossa, da hora, borda, né? Tipo, a gente tenta andar no corrimão, mas a borda puxa. Foi naipe, foi mó naipe, mas vixe, é o monstro. Quando eu vi, eu falei assim, caramba, logo com o Yuri, mano, não tinha outro. Quando eu vi a tabela, eu falei, vixe, não tinha jeito, qualquer um, o bagulho é louco. Não, não tem batalha fácil mais nesses sliding grinds. E aí, o que vocês acharam da guia? Uma nova guia, né? Essa pergunta vem sempre, mas é uma guia que agora tem. Você começou já lá por cima, né? Sim. Nossa, quando eu vi a parte de cima, eu falei, nossa, que naipe. Porque a gente já vem de várias edições só no reto ali, né? De uma altura. A gente vê outra altura um pouquinho mais baixa, dá pra você flipar mais. Se bem que eu não flipei, mas dá pra flipar mais. E assim fica mais dinâmico. Fica mais difícil na parte de cima, mas foi da hora. Então, na real que a guia maior ali tá style pra caramba, acabei não usando ela. O Mike já começou logo de primeira, querendo ou não, já me deu um, tá ligado? Mas, pô, foi da hora. Eu achei style essa diferenciada que deu aí, tendo mais opções de combo, essas paradas todas. Então, deu pra se divertir, andar de skate ali. A outra também tá um pouquinho mais baixa comparado com as outras, né? Mas, de qualquer jeito, a gente andou de skate, se divertiu ali. E foi uma sequência boa, né? Half Cav Blend, Blend Slide, Switch Crooked. Foram várias, né? Você tava rodando e o Mike defendendo. Vou te falar, cara. Sim, achei foda. Uma mancada, na real. Porque eu passei a vez pra ele e não devolveu, mano. Foi minha. Cara, foi um dos melhores games que eu assisti. Junto com o do Luan também, de todos. Mas o gaming tá muito foda. Valeu. Queria ter acertado. Quando vocês recebem o convite, vou participar do Sliding Grinds. Vocês falam, puta, da hora, dar uma rolê de skate, cruzar os camaradas, qual que é a sensação pra vocês dois? Ah, a sensação da hora que, pô, querendo ou não, a gente ama o skate, então todo mundo que tá aqui tá fazendo porque gosta disso aqui, então, querendo ou não, a gente sempre se reúne, é sempre uma vibe da hora andando de skate, que é isso que importa, tá ligado? Então, gratidão de receber esse convite, e é isso, mano, skateboard, da hora. Da hora. Falou tudo, gratidão de estar aqui com todo mundo, com todos esses moleques. E fica na expectativa, né? Vai rolar. Aí será que eu vou? Será que eu não vou? Aí quando chama, tipo, já as pernas já... Putz, caramba. Aí não sabe como que vai ser o tipo da board, que nem dessa vez já deu uma diferenciada total comparado com os Sim. outros anos, tá ligado? Quero ver o Formiga andando. É. E eu quero saber agora rola próxima, os combo. Próxima edição como que vai ser? Todo mundo, né? Qual é? Você já participou de quantas edições? De duas. Essa duas. É a terceira. E é. Você, Yuri? Mano, acho que três, na verdade. Três? Ah, legal. Terceira. Tamo aí. Da hora, eu também, tô na minha terceira. Boa. Boa. Ó, deixar um presentinho aqui que o Estevam mandou dar pra cada um, cara. A moedinha. Olha só que naipe. Jogar com os camaradas, uhum. A vela. Valeu. Adesivo. Valeu. Yuri, você continua vermelho ou preta, cara? Pretinha. A velinha aqui. Velinha não, a moedinha pra jogar com os tropicalientes. Você vou jogar um monte de adesivo que o crew é grande aqui também, mano. É isso aí. Mais uma batalha com esses dois monstros do skate. Slides and grinds. O pessoal da internet pega comigo. Só agradece, é valeu, isso, mancha, né? Valeu, Mancha. Valeu o convite aí também. Valeu, valeu vocês todos, cara. Boa, boa. Certo. Valeu, Diz. Valeu, Mike. Por tudo. Foi. Valeu. Slides and grinds. Yeah. Obrigado.